Fala, Zucrinianos e Zucrinianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Zucrinian Play. E no vídeo de hoje, galera, estamos aí com mais um vídeo de Monster VS aqui, ou My Monster, tá, galera? Estamos aí jogando aqui, só terminando o quiz aqui, falta duas perguntas aí que pra gente começar o vídeo, cara, que hoje a gente vai falar aí de ranking, tá, galera? Só acabar aqui que eu vou mostrar pra vocês o ranking aí do jogo no momento, tá? Talvez eu atualize esse ranking de vez em quando aí, mostrando pra vocês, tá? Eu comecei atrasado aqui no quiz aqui, mas é sempre bom, né, a gente fazer esse quiz, porque você ganha carta lá do Safari, né? Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco uma outra coisa que o pessoal tem perguntado bastante, tá? Vou acabar aqui, eu acho que tem mais uma partidinha ainda. É, roda esse Pokémon do tipo fada. Clefairy. Aqui é bom, galera, que ganha e Wigglytuff. Que você ganha que você ganha os cartas de Safari, né? Vamos lá, só pra acabar agora, esperar dar o cooldown second, aí foi. Beleza. Aqui a gente acabou. Olha só, galera, já chegou o e-mail aqui, ó, rapidinho. Tá vendo? Ganhamos um negocinho do Safari, Mist Ball, Ultra Ball, e aqui a gente ganhou também algumas coisinhas, tá? Vamos lá, extrair todos. Beleza, ok. Vamos lá agora, galera, vamos lá. Uma coisa, cara, que o pessoal tem me perguntado é sobre... bastante é como que doa pro Khan, tá? Tem muita gente que fala que não tá conseguindo aqui, né, doação assim, ó, quando vai doar, não consegue, tá? Aparece isso aí, tá vendo, ó? Doação requer curante 60. O que que você tem que fazer, cara, para doar? Quando você vem aqui na missão, ó, do lado da capturar estádio aqui, ó, vai ter esses barril, esses baúzinhos aqui, ó. Para você conseguir, cara, é só você vir... Deixa eu dar um pause aqui rapidinho, um minutinho só. Bom, galera, você completando essas missões aqui, cada missão dessa, ó, dá 10 pontos, 10 pontos, 5, tá vendo? 10. Quando você completa 60 pontos aqui, ó, você vai lá e libera esse baú azul aqui. Quando você liberar esse baú azul aqui, você pode ir lá e doar, entendeu? Então, galera, essa dicasinha que eu tinha que dar. Deixa eu abrir o meu gachapão aqui, quando eu ainda não abri, que eu fui direto lá fazer o negócio, que eu já cheguei atrasado. Beleza, isso aqui é legal, completo. Tá? Se você tiver alguma outra dúvida, cara, que possa ser respondida rápido, é só você dizer aí que eu falo, tá, galera? É que eu faço aí pra vocês. Então vamos lá, galera. Vamos aí com o ranking, tá, galera? Bora lá. Bom, galera, aqui já tá o ranking. Então vamos lá, vamos lá. Temos aí em primeiro lugar, tá? Então aqui é o ranking de Power, tá, galera? O Yonda PK, galera. Em falar o Yonda, até ele tem um canal também no YouTube. Ele inclusive tá aqui direto no nosso canal comentando, tá? Ele é americano, então é direto ele comenta aqui no canal, tá? Ele tá aí, cara, com 8 mil de power. Só ele tem aqui Rayquaza, tá? Rayquaza aqui, ele tem Lugia, Charizard Y, Gengar, Mega Magnetrike e o Jirachi aqui, ó. Ele conseguiu ganhar o Jirachi lá naquela roleta lá do Prey, né? Da hora, velho, da hora. Vamos ver aqui o Thiago aqui, ó. O Thiago aqui, ó, 759 de power. Pouca coisa a menos do que o... Esses caras também devem jogar o dia todo também, sei lá. Ele tá aqui com Groudon, Charizard, Mega, Gengar, Lucario, Mawile e o Venossauro aqui. Um time, inclusive, muito bom, cara. Gostei desse time dele aqui, mano. Apesar dele ter dois metal aqui no mesmo time, como ele já tá avançado, eu particularmente trocaria, tá? Só que com IV top aqui, só Mawile, tá? Mas deixa eu ver o Yonda aqui. O Yonda não tem nenhum com IV bom, não. Vamos lá agora. O Houndtony aqui, o Houndtony. Ele tem um Snorlax com IV perfeito, é muito da hora, velho. Groundon, Mega Gyarados, Zapdos, Jirachi e o Gengar, tá? É os dele aí. Tá com 746 de power. Vamos ver até o quinto aqui, porque aí depois a gente vê as outras coisas, tá? Ó, Mega Charizard Y, Mega Bedrill, todos com IV bom, Gyarados com IV bom também, Magnetrike, Blastoise e o Venossauro aí. Esse aí é o Draven, 745 de power. Vamos ver aqui o quinto, que é o Locutor. Ele tá aí com Rayquaza, Blastoise, Venossauro, Mawile, Zapdos e o Jirachi, tá? Beleza, esses aí são os cinco primeiros, tá? Vamos ver aqui na liga. Quem é o melhor na liga? Mas na liga aqui o primeiro é o Noway,
tá? No Way. Cara, com três Pokémon perfeitos aí de ver. Mas vamos lá. Ele tem aí Pinsir, Mega Pinsir, né? Gyarados, um Mega Lacazan perfeito, um Gengar, um Mega Venossauro perfeito e um Snorlax é perfeito também, cara. Muito bom. Ele é Elite 3 já com 4 estrelas. Vamos ver o segundo colocado. Aqui ele é da Mystic BR, Thiago. É o Thiago, né? O mesmo cara lá, a gente já viu o time dele, então vamos passar. Tuk, olha o Tuk aí, cara. Ele é Elite 5, né? Mas é normal. Mas o time dele aí tá com Groudon, Charizard, Mawile, Gengar, Magnetrike, Mega Magnetrike, né? E o Venossauro ali, né? Beleza, vamos ver. Agora aqui vamos ver o Bitoque aqui, que é o quinto. Mega Gyarados, Mega Pinsir, Garchomp, Venossauro, Gengar e o Dragonite. Com 2.893 pontos, temos aí um Mega Gengar Shine. Top demais, Mega Gengar Shine, velho. Blastoise, um Medicham, Mega Medicham perfeito, Zapdos, Charly, Mega Charizard e o Venossauro. E os caras são top, velho. Os caras são top mesmo. Vamos lá agora em Pokédex, tá? Eu esqueci de ver a minha posição, né, em Power. Eu tô na posição 742 de Power. Vamos lá agora também na posição de Liga. Eu tô em 305. 305 não tô ruim, não. Tô ruim, não. Tá legal, tá? Vamos lá pra Pokédex. Vamos ver os... Ó, o cara aqui, ó. O Yonda coletou 109 personagens, 109 pokémons. Ixoid também 108. Draven aqui 108 também. Thiago 104. Pou HM aqui com 104 também, tá? Aí tem, deve ter mais. Não, o jeito é 103. Eu tô em 1050, ruimzão, 45 coletados. E aqui, Global Battle, eu não sei porque não aparece, tá? Pra falar a verdade, eu não sei porque não aparece. Então, cara, eu já chequei. Olha só, galera, vou dar uma atualizar aqui também. Como que funciona, como que tá meu time aqui, ó. Meu time não, né? Meu pessoal aqui, né? Ok, velho, ok. Então aqui tá da hora, mano. Tá da hora. Deixa eu só botar esse bichinho aqui pra upar. Depois eu coloco. Aí já faz os dois juntos, né? Ah, da hora, velho. Da hora aqui. Deixa eu... Cara, eu tô precisando fazer um exchange aqui, cara. De dois pokémons aqui que eu preciso fazer exchange. Tá? Que seria o Fake Pikachu, né, o combate Pikachu lá. E, cara, também o Mewtwo aqui, ó. O Mewtwo Infância, se eu conseguisse fazer o exchange nele, eu faria, tá, galera? Esse exchange aqui, check exchange, tá? Abre, se eu não me engano, na fase 8, no capítulo 8, você consegue abrir isso aqui, ó, com essas pokebolazinhas aqui em cima aqui, ó. Então, aí aqui tem como trocar, velho, mas eu não quero trocar, senão eu gasto 200 diamantes pra trocar, velho. Eu não quero fazer essa troca. Mas aqui tem, cara, até, ó, é o Fake Pikachu. Tá, eu poderia fazer essa troca aí. Tá, pra quem não sabe, isso aqui é o exchange. Você faz trocas aqui, ó. Deixa eu só mostrar aqui, ó. Você pode pegar, por exemplo, esse Kangaskhan. Você clica no, em cima dele aqui, ó. Aí ele vai dar as opções. Aí você adiciona aqui um Kangaskhan, tá? Aqui é o Kangaskhan que você vai mudar, tá? Adiciona um Pikachu aqui, ó. Por exemplo, só vou adicionar aqui, adiciona um Shurumish. Aí aí você vai lá e dá a troca. Ele vai mudar a natureza e o IV dele. Você pode dar sorte, né, de pegar um melhor. Os meus aqui, cara, eu tô precisando melhorar aqui de IV todos pra ficar 100% todos, né? Mas, assim, os principais mesmo que eu tô usando ainda é o Gengar e o Pikachu aqui que eu tô usando, cara. Eu tô pensando em colocar no meu time aqui um Onix, tá? Então depois a gente dá uma olhada nisso aí. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo de hoje, rapidinho não, até demorei um pouquinho, tá? Pra mostrar pra vocês aí o ranking aí que no momento, tá?
passando algum tempo, talvez eu volte aí trazendo mais ranking mês que vem, quem sabe. Valeu então, galera. Fica assim. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. Fui!